pessoal, tudo bem com vocês? Mais uma semana em clima de São João e mais uma atividade para vocês. Brincadeira se chama Pula Fogueira. Para essa brincadeira, para essa atividade, nós precisamos de uma fogueirinha que vocês irão fazer com material reciclável, utilizando rolinhos de papel, pode ser de papel higiênico, pode ser rolinhos de plástico filme, de papel alumínio, que foi o que a professora utilizou aqui. A professora encapou, recortou umas mãozinhas em EVA e montou a fogueirinha. Vocês podem estar utilizando então esses rolinhos, pintar os rolinhos ou encapar e montar com papéis coloridos a fogueirinha de vocês. O objetivo da atividade é trabalhar a coordenação motora, o equilíbrio através do salto. Por isso, a brincadeira do Pula Fogueira. Vocês vão saltar por cima dessa fogueira e vão dançar no ritmo da música. Ok? Então vamos dançar um pouquinho e pular?